por migalha que eu próprio deixei no prato. Que saudade que eu tenho do tempo da escola, quando empinava um pipa e jogava uma bola. Agora tudo mudou e eu mudei a tentativa. Eu tenho medo de estourar e minha mãe não tá mais viva. Sangue! Tentar tirar o que separa um militante de um militante, o que a TV quer ver. Sangue! Hey, uou! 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 Yau, yau! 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 Pega! Quando eu tô na batalha é minha chance de construir tudo que eu posso, que eu tenho na mão. Quando eu tô na batalha é pra instruir sua alma, mente, corpo e coração. Eu também sei que você vai vir e depositar tudo que você tem. Só que se você não acelerar na pista eu te ultrapasso, anda mais de 100. Vai, sinceramente eu chego pesado mandando a levada. Eu vou depositar tudo que eu tenho na minha conta, hoje eu não tenho nada. Entendeu? Qual é a parada? FL é o argumento. Se for ver minha conta você desaponta, mas se ver meus versos você tem argumento. Se você falar que você não tem nada, vai depender de qual ponto de vista você tem. Pois você ter nada na conta não é que você não tem as notas de 100. Eu também não tenho nada na minha conta. O meu carro vai pra rente, ele não tem ré. Eu não tenho nada na minha conta, de dinheiro ele tem zero, eu tenho muito na minha fé. Você tem muito na sua fé, só que aí, pra te explicar, já falei e vou repetir, sua fé não é nada se você deitar no sofá. Entendeu? Qual é a parada? Tem que levantar e correr atrás, porque se você ficar deitado no final da história é jaz. Bem, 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 eu não fecho com quem? Quem? A fé sem obra é morta e a obra sem fé ela é morta também. Você tá correndo e não tem a sua disposição. Vai depender se você faz isso por hype, por like ou pra salvar coração. Não é por hype, não é por like, sinceramente isso é se intimida. No final da história é a morte, por isso que na vida eu rimo por vida. Entendeu? Qual é a parada? FL nunca tá à toa. No final da história é a morte, mas em vida eu conto as pessoas. Conta as pessoas e as pessoas vai contar seu erro. Pois quando você tá pregando toda a coragem, todo mundo tá esperando seu medo. Sabe por quê? Que eu faço meu freestyle e aqui não tem retrocesso. Eles falam quando o avião cai, mas não conta quantos voos que eles fizeram com sucesso. É por isso que no final da noite eu paro pra rezar. Porque todo mundo espera o erro, mas quem me espera acertar é melhor separar. Sinceramente, no arranha-céu, FL mandar tudo que eu tenho no meu papel. Aê, família, certo? Ordem de rimas. Quem achou que Barreto foi superior faz muito barulho. É nóis, barulho. Barulhos pra quem achou melhor nesse round, FLP. Barreto 1-0, certo? Barreto 1-0 e tudo que vai! Volta! Do beat DJ. Deixa eu puxar o grito. Levanta a mão geral aí, família. Quem quer sangue nessa porra? Quem quer rima boa, levanta a mão, certo? E aqui, ele tá mais alto se puder também. Aí, família, acontece. O pessoal dá uma distraída, cola lá fora. Mas quem tá aqui, vamos dar uma atenção, mano. Quem tá aqui quer ouvir as rimas do momento e é isso. É, rapaziada. Oh, é a rima aí, ó. Ó. Tá mesmo se aquele, ó. E aí, sabotagem, encontramos um bom lugar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Lugar é aqui, fazendo RAP. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Ei, uou. Eu sei bem quem espera FL errar. Eu sei bem quem espera o FL chegar de fininho. Cê tá ligado que eu chego pesado no meu caminho. Aê, eu vou te explicar que eu faço a água virar o vinho. E se você esperar FL errar, você vai apodrecer sozinho. E se você esperar o Barreto errar, tenha certeza que cê evapora. Tenho certeza que ele espera eu chegar e espera eu ir embora. Sabe por quê? Que eu faço meu freestyle, parceiro, e assim demora. Aqueles que estão esperando o Barreto errar, tão esperando até agora. Errou agora, esse é o momento que FL atuou. Esse é o momento que nós dominou, o momento que você ramelou. Cê não entendeu? Que FL nunca tá de ladainha. Eu só espero seu erro pra mostrar que essa cena é minha. Parabéns pela sua atitude. Sabe que a rua é nós. Então quer dizer que se o Barreto não erra, cê não tem espaço de voz? Espero no meu erro, tá legal, parceiro. Rap é bem improvisado. Tá esperando o erro pra atuar com essa diferença pros vermes que tá fardado. Não, não, eu não tô fardado, eu tô lá acostado. É melhor você parar, cuzão, e ver qual que você tá do lado. Aê, é o que convém. Tá ligado, FL já vai além. Sabe por que eu espero o seu erro? Que quando cê erra, a madeira vem. Então usa Lacoste.
Lacoste. Acha que isso vai dar experiência? Usa Lacoste, igual os MC que abre story e pensa que é influência. Usa Lacoste, parceiro, usa Lacoste, que cê tá na decadência, vivendo além dessa marca, porque essa porra nem sabe da sua existência. Mas eu sou eficaz. Quando eu comecei a usar Lacoste pra rimar, pagaram bem mais. Entendeu? Isso é a vida. FL faz a homenagem. Do jeito que eu rimo, eu sempre rimei. Mas a Lacoste é minha imagem. A Lacoste é sua imagem. É da hora, ela te patrocina. Então fala pro Barreto, quando a Lacoste tá dando na conta pra você fazer rima. A Lacoste nunca me ajudou, e é por isso que não tem a viagem. Eu só exalo essa porra quando a Rai começa a bancar minha passagem. Terceiro! Barreto começa. FLP termina. Acha, quem que é terceiro muito louco, grita o quê? Aí, rapaziada, vou embaixo. Quem que é o terceiro round? Muito foda, grita o quê? Certo, quem tá aqui presente vendo, levanta as duas mãos, melhor energia, mano. Aê, geral, caralho, vão pra cima, vão pra cima. Quem vai puxar? Bora, porra. Quem vai puxar o grito? Eu puxar. Puxa aí, aquele. Bora, aê, a fase ruim é imensa, mas ela não é maior que você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? O dia cinza é demorado, mas já já ele vai passar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Sabe que eu faço meu free e o seu papo é torto. Eu não falo de marcas que eu uso, falo de cicatrizes no meu corpo. Ela que mostra pra onde eu vou, ela que mostra tudo que eu passei. E se eu tô usando roupa de marca, é que as batalhas eu ganhei. Não é que as batalhas você ganhou. Sinceramente eu sei que essas batalhas nunca te patrocinou. Aê, eu vou falar que foi cuzão, sinceramente na improvisação. Você ganhou com seu suor, porque eu sei que você rima no vagão. Eu já me contentei com pouca coisa, já me contentei com a mágoa, já me contentei. Tentei ganhar em batalha, que os caras nem davam uma água. Hoje eu tô colando em outras batalhas. Sabe por que eu toquei o céu? Mesmo se os caras não pagam passagem, vou colar aqui e fazer meu papel. Você tocou no céu? Esse daí é o intuito. Realmente eu contento com pouco, mas eu corro atrás do meu muito. Entendeu? Essa é a sobremesa. Sem maldade eu corro atrás do muito. Pra um dia não falta na mesa. Então vai correndo lá, meu parceiro. Na sua quebrada cê virou exemplo. Eu já corri atrás da melhoria, só que eu passei dela já faz tempo. Essa aqui é a fita. Sabe por quê? Que eu causei o seu fim. Eu corri atrás da melhoria. Hoje essa porra aqui vive atrás de mim. Só que você é um cuzão. Não tem MCdão. Cê correu atrás da melhoria. Melhoria tá comigo, é mão a mão. Cê entendeu, cuzão? Sinceramente, agora é a cultura. Se você tá mão com a mão, melhoria, você é a fartura. Vai com a sua melhoria e na minha frente você para. Melhoria é uma mulher fiel que larga sua mão e pega na mão de outro cara. Essa aqui é a parada. Sabe por quê, parceiro? Eu vou igual colibri. Eu não pego na mão da melhoria porque ela é uma mulher livre. Eu canto rap, mas agora pra minha jazz. A minha melhoria é mão a mão pra família não faltar nunca mais. Tá ligado, eles aumentam o preço até do gás. Mas minha família nunca passa fome jamais. Quero pedir muito barulho pra esse terceiro round aí. Meninas, quem achou que Barreto foi superior? Faz muito barulho. É nóis, mano. Barulhos pra quem gostou mais do round do FLP. Aê, família. Uma mão só pra quem gostou das rimas de Barreto. É nóis, barulhos. É nóis, rapaziada. Conforme eu for contando, vamos pra Barreto, rapaziada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163,
duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. É isso, dois irmãos pro FLP, Barreto, próxima fase. Certo.